Bom, e agora sim, nós vamos nos inspirar ainda mais com o talento e a companhia desse nosso parceiro de tanto tempo aqui, de um talento absolutamente extraordinário. É paulistano, mas é filho de pai brasileiro e mãe francesa. Olha que privilégio, que desde muito cedo teve interesse pela música. Interpretando canções religiosas, é ele quem nos presenteia agora com a sua versatilidade, a sua elegância, que para mim são incomparáveis. Está insuportável, página inteira do Estadão. Eu vou conversar depois com ele. Olha que coisa boa. Estamos recebendo o brilho de Fábio Jorge. Joyeux Noël! Joyeux Noël! Comment vas-tu? Ça va, mon cher? Coisa boa! Eu estava falando com você em off. O Fábio, quando esteve aqui da última vez, vocês se lembram? Ele trouxe o disco em que ele fazia as canções da Piaf. Isso rendeu a ele, porque eu estou brincando com ele, a mídia abraçou esse projeto de uma forma tão carinhosa. Eu estava lendo o Estadão, semana retrasada, e você estava lá, uma página inteira com você, você está insuportável. Ninguém está aguentando? Não é? Mas olha que coisa boa, você sabe que foi para mim uma surpresa, Rony? Porque o meu trabalho começou despretensioso totalmente, eu nem pensava em ser cantor, gostava muito de cantar, mas não pensava em ser cantor. E de repente o jornalista me dedicar uma página inteira do Estadão, eu fiquei muito feliz mesmo, né? Mas o disco é ótimo, o disco é impecável, você me deu, já ouvi a exaustão. É? É, você não sei o que você me deu, autografou e tudo. Te dei aqui, sim, mas eu não sei se você ouviu a exaustão, né? No dia, já botei no carro, já fui ouvindo no carro. Ah, que coisa
boa. E eu acho o seguinte, essa história da Piaf, que é a figura mais, vamos dizer, é o denominador comum da chanson francesa, da canção francesa, né? Tudo bem, mas essa história das músicas religiosas, como é que surgiu isso em você? Olha, Rony, isso foi um projeto muito bacana que o meu produtor me pediu para fazer. Ele falou, você faz versões, ele acha que eu faço versão bem. Então eu fiz versões de músicas natalinas. Essa música que você cantou? É Boas Festas, do Assis Valente. É? É Boas Festas. Papai Noel, vê se você tem a felicidade. Você que fez essa versão? Fui eu que fiz. Ai, que lindo. Fui eu que fiz, tanto essa como você a próxima. Você começa La Lune d'Argent. La Lune d'Argent, a Lua de Prata. Lua de... Que coisa bonita. É bonito, isso. Sim. Sabe que depois eu acabei gostando eu mesmo da versão, porque, engraçado, eu não tenho muita dificuldade de fazer a versão. Eu acho que eu faço aquilo com tanto carinho, que essa última, não essa, tanto uma como a outra, que eu depois vou cantar, eu termino de fazer em meia hora. Vem uma coisa gostosa, é uma coisa boa, e eu faço a versão da música. Em meia hora? Meia hora. Eu adoro o francês, adoro música. Você foi criado falando francês. Exato. Então, assim, junta a música com a língua francesa, eu adoro. E aí eu faço um trabalho, graças a Deus, um trabalho bacana. Isso vem nessa época ou vem em qualquer época do ano? Essa coisa de versão? É. Não, eu fiz versões do Gonzaguinha, né? Fiz Dolores Duran, fiz... É verdade, fez! Dolores, fez, lembra disso? Lembro, fiz lembro, Dolores, lembro. Fiz Gonzaguinha, fiz... tem mais. Não vou me lembrar, mas fiz mais coisa. E Natal, quer dizer, Natal tem uma representatividade para cada um de nós aqui, mais ou menos equânime. Para você, o que é Natal? O Natal, para mim, é o perdão. É a reconciliação. Bacana, sabe bacana. Por quê? Eu acho assim, eu vejo muitas famílias, muitas pessoas com quem eu converso, ficam tristes no Natal. Porque ou perderam um ente querido, perderam alguém da família e tal. E eu acho que nada melhor de, neste momento, a união. Porque nós somos todos iguais. Não existe eu melhor do que você. Claro que não. Então eu acho que o Natal, ele representa o perdão. E a união. Eu acho que a gente tem que se abraçar no Natal, não é? Porque Deus fez isso. Nós somos interdependentes. O perdão, não é? Não, somos interdependentes. Um depende do outro. Aqui, exatamente. Não é verdade, criançada? É. Eu estou feliz. Esse ano foi muito bom, acho que para todos nós aqui. Bom, essa próxima música que você vai cantar agora é de um casal. De dois parceiros, amigo casal, imagina. Está tão normal. São dois parceiros, héteros. Mas que eu não vejo há muito tempo, que é o Orlandivo e o Roberto Jorge. O Orlandivo, né? É. Que fez Bolinha de Sabão. Foi, Não é? Ele é o grande compositor dessa música. Grande compositor dessa música. Agora. Que eu vou cantar. E ela traduz tudo isso que nós estamos falando aqui. Exatamente. Quem gravou primeiro essa música, assim, há pouco tempo atrás, em português, foi a Maria Alcina. Exatamente. Né? E agora eu vim fazendo uma outra versão de francês. Presta atenção que essa música é muito legal e com o Fábio cantando en français, é outra coisa. Voilà. Voilà, bien. Voilà. Merci à tous. C'est un précieux moment, voici Papa Noël qui vient du haut du ciel, si tendrement. Et plus la vie et le bonheur, la fête de Jésus du fond du cœur. Les étoiles font briller tous les toits du nouveau monde, les miracles des jours du monde entier. Les étoiles font briller tous les toits du nouveau monde, les miracles des jours du monde entier. C'est un précieux moment, voici Papa Noël qui vient du haut du ciel, si tendrement. Joli cadeau et plus la vie et le bonheur, la fête de Jésus du fond du cœur. Les étoiles font briller tous les toits du nouveau monde, des miracles des jours du monde entier. Les étoiles font briller tous les toits du nouveau monde, les miracles et les jumelles du monde entier. La vie et le bonheur.
pas le fombrier, tous les pas d'une ronine, les miracles, les jouets, du monde entier. Les étoiles font briller, tous les toits du nouveau-né, les miracles et les jouets du monde entier. Bravo! Que legal! Que legal! Obrigado, Rony. Fábio, meu irmão, mais uma vez, muito obrigado, muito obrigado por estar conosco. Eu é que agradeço, olha, foi um presente para mim também, de Papai Noel, de estar aqui com vocês. Obrigado à produção pelo divina, contrário. Pelo cenário, essa orquestra maravilhosa. Rapaz, eu sonhei com isso a vida Olha só inteira. Que coisa bonita. Olha que coisa valida, não é? De verdade. E eu... Tô te devendo essa, Renatinho. É maravilhoso. Aliás, todos aqui, né? Muito obrigado a todos. Obrigado, minha gente, também agradeço. E eu queria deixar o meu site para os telespectadores, né? Para conhecerem um pouquinho mais do meu trabalho, que você sabe que é em francês. www.fabiojorge.com.br. Aí tem toda a minha história, shows, agenda, biografia, discos, etc. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Obrigado. Tu es un grand ami. Merci, merci. Então, merci bien. Merci. Então, olha, agora então, Feliz Natal, foi o que eu falei. Feliz Natal. Joyeux Noël pour tout le monde. Obrigado, querido. Obrigado. Obrigado. Ó, é você.